Às vezes, para você se dar bem na vida, você tem que dar um passo para trás, para dois para frente. Foi isso que a Yamaha fez quando ela trouxe a nova MT-03 2020. Eu trago elas hoje para vocês. Diferente da 03660, que é aquela modelo 2008 com motor da XT, essa moto aqui ela não contém peças de marcas aftermarket. Por exemplo, o freio dessa moto aqui ele não é da Brembo, da 660 ele é um freio da Brembo, ou seja, é uma moto com um conceito um pouquinho diferente. Outra coisa que é diferente daquela outra moto são as rodas. Essa roda aqui é uma roda produzida na China. Aquela moto já vi uma roda produzida pela Enkei no Japão, ou seja, era uma roda extremamente cara, porém com muita tecnologia para uma moto de 2008, era extremamente tecnológica. Nesse caso aqui, a Yamaha preferiu baratear a moto e trazer ela com um conceito diferente, né? Com um motor bicilíndrico, com 321 cilindradas, que consegue andar muito mais do que a MT-03660, que dá uma velocidade final de no máximo 180 por hora. Essa moto aqui, dependendo da força do vento, você consegue atingir até 200 km por hora. Com seus 42 cavalos, essa moto tem quase 3 kg de torque, inclusos numa plataforma de 168 kg. Faz com que a moto fique perfeita para quem está entrando no mundo das duas rodas com um pouquinho mais de potência, um pouquinho mais de torque. Essa moto aqui ela é extremamente fácil de pilotar, extremamente fácil de se aprender a pilotar. Com discos duplos de 298mm na dianteira e ABS, também conta com pinças e discos flutuantes, faz com que a frenagem dessa moto seja extremamente superior aos seus concorrentes. Costumo até dizer que essa moto tem muito mais freio do que moto. Isso é uma segurança para quem está dirigindo, mas se você não souber pilotar corretamente, rapaz, você vai levar cada susto. Beleza, rapaziada, deixa de papo agora e vamos andar nessa maravilha dessa moto aqui. E falo pra você, eu sou um pouquinho apaixonado. Mas beleza, vamos lá. Segurança acima de tudo e 299 acima de todos, beleza? Ah, não esquece de deixar o seu like aí, já vai passando o dedinho no like. Já se inscreva no canal. E não esqueça de compartilhar com a galera que já ajuda demais, beleza? Vamos lá. Cara, essa motinha aqui, ela é... Desculpa a palavra, ela é... É, aquela palavra com F mesmo. Que motinho sensacional, cara. Ela é curtinha, ela é pequenininha, é estreita. Eu tenho 1,80 m. Cara, parece que a moto foi feita pra mim, ó. Ela encaixa perfeitamente aqui, ó. Passa até um dedo aqui de diferença. É uma moto muito gostosa de se pilotar. Beleza, rapaziada? Vamos lá, mostrar um pouquinho o painel pra vocês. Olha que intro bonita, cara. Yamaha sempre capricha, né? Vamos lá, aqui nós temos o motor de combustível, temperatura do motor, hora, RPM digital, analógico, com shift light, mostrador de marcha, quilômetros por hora, odômetro total, trip 1, trip 2, quilômetros por litro instantâneo, né, ao vivo, que nem a gente fala. Média de quilômetros por litro, aqui tá bem gastando, porque o cara dá a mão pra caramba, nosso grande amigo João. Abraço, João, muito obrigado por ter prestado a moto. E o trip do óleo, né, 165 km. E eu volto pro odômetro. Ó, um motinho sensacional, cara, excelente custo-benefício hoje na Yamaha. Presta atenção no ronquinho dela, ó. Toda original. E... vambora. Ah, lembrando que essa aqui é ABS, hein? Embreagem baixinha. Vamos lá, vamos ver que essa moto aqui é uma delícia de andar, rapaziada. Lembrando que a gente tá falando aqui de um modelo 2019-2020, beleza? Motorzinho que gira pra caramba. Vamos lá, ó. Presta atenção. Cara, que delícia que é andar nessa moto aqui. Pra quem tá querendo... subir de categoria, assim, né? Subir de... tem uma motinho, vamos supor, uma 150, uma 250, e que é algo um pouquinho mais forte, que não seja tão caro, né? Manutenção que não seja, por exemplo, de uma moto de 600 cilindradas. Cara, essa moto aqui é perfeita. É muito perfeita, sabe por quê? Porque ela te dá economia para você usar no dia a dia, né? Então é uma moto que você pode ter somente ela, você consegue usá-la no dia a dia. Ela tem força, né? Uma moto de 3 kg de torque com 168 kg. E ela tem velocidade, é uma moto que pode atingir aí seus quase 200 km por hora, beleza? E é barato, não é tão caro não. Vamos ver aqui o ronquinho dela, ó. Ronquinho típico, hein? Típico, cara, muito da hora.
Vamos lá. Vamos ver quanto é que ela consegue subir aqui, hein? A nossa subidinha. Vamos lá. Ela corta em 12,5. Vamos lá. 130 por hora e ela tá tendo força ainda, hein? Quem entrou a subida mais forte. Vamos lá. Quinta marcha, quase 140 km por hora. É, acho que ela não sobe mais que isso, não. Tá 140 por hora. Deixa eu abaixar mais pra ver. Olha lá, ó. É isso aí mesmo. Quer mais do que um motinho de 320 cilindrada dando essa velocidade aqui? Não é de mais nada. Sexta marcha, vamos ver. Olha, que sensacional. Bom, vamos lá, história da MT-03. Ela veio pro Brasil primeiramente em 2008 e foi vendida somente em 2008, né? É aquela MT-03 660, né? Uma monocilíndrica, né? Com o motor da XT-660, que tinha acho que na faixa dos 40 e poucos cavalos também. Não lembro agora a cavalaria dela. Ela já veio com, na época, né, vamos falar assim, 2008, com esse conceito de moto com força, né, Master of Torque. E cara, aparentemente não foi muito bem aceito aqui no Brasil, principalmente pelo fato dela ser uma moto cara, né, vamos falar assim, relativamente cara. Ela vinha com freios da Brembo, as rodas eram da NK, é, uma moto, vamos falar assim, cheia de firulas, né, entre aspas, né, porque isso não é firula, isso é segurança. E ela acabou encarecendo na época. Então fez com que a galera preferisse pegar outras motos com valores parecidos e que andavam muito mais, né? Que nem a 500, por exemplo, né? Como falei, em 2008 já não existia mais 500, mas era uma moto que não era tão antiga assim. Beleza? E enfim, ela saiu do mercado em meados de janeiro, fevereiro de 2009. A MT-03 660 parou de ser montada no Brasil. E aí teve esse hiato até, se eu não me engano, 2014, 2015, se eu não me engano. Ela foi apresentada, ó, curvinha. Nossa, ela é muito leve. Cara, parece que eu tô de bicicleta, mano, olha isso. Que da hora. Vamos lá. Até meados de 2014, 15, eu acho que ela foi apresentada no salão e veio pro Brasil. E, meu, a galera amou essa moto aqui, porque, acho que, se eu não me engano, a Z300 nem existia ainda. Não, acho que a Z300 estava entrando também no mercado junto com ela, né? Mas comparando com a Z300, essa moto aqui era superior, vamos falar assim, né? A Z300 ela veio uma plataforma muito pequenininha. E essa moto aqui ela já veio com uma plataforma um pouquinho maior e mais confortável. Ou seja, pessoas baixas e pessoas altas podiam andar com a moto, que nem essa aqui. A Z300, quem é um pouquinho mais alto como eu já andei em uma, né? Não fiz o vídeo, mas eu andei em uma. Eu não me senti confortável em andar nela, entendeu? Eu me senti muito pequena, parecia aqueles mini motos, sabe? E essa aqui não, essa aqui eu já fico mais confortável. Parece até que eu tô andando com a CB300, só que o CB300 é um pouquinho maior o tanque, sabe? Mas, cara, é muito gostosa. Ela entrega em alto, olha, ela vai subindo o torque. Você sente ela subindo o torque ali até os seus 9.500 tiros. E vai que vai. Muito boa, vamos ver, ó. ...160 por hora. ...168. Subidinha. Vamos lá. Cara, uma moto de 300 cilindradas que atinge ...170, 180 por hora, 100% original, é de se aplaudir de pé, cara. Ela é baixa cilindrada, mas ela é um motor de altíssimo rendimento, tá? Então, a galera compra, às vezes, pensando: ah, é uma moto de 300 cilindradas só, não tem que ter cuidado. Não, a manutenção dela é uma manutenção mais cara do que uma moto comum de 300 cilindradas, entendeu? Mas também não é uma 600, então cabe no bolso, sim, cara. Não é algo absurdo, não. Até porque é uma moto nova também, né? Se você manter a manutenção em dia, fica perfeita. Vamos ver como que ela é de curva em alta. Vamos ver. É, mano, ela é bem
fazer curva. É muito da hora. Gostei demais da moto. Cara, que motinho sensacional. Eu amei andar com essa moto aqui, meu. É uma moto que pra você ter no dia a dia e viajar é perfeito. Se você gostou também, não esqueça de deixar o seu like, se inscreva no canal e compartilhe, beleza, galera? Valeu e abraço!